E este ano o Penamacor comemora os 800 anos do foral de Dom Sancho I e penso que é uma das iniciativas que realmente consegue congregar mais população, quer as associações, quer as escolas, quer a população em geral, em torno de um evento que é um evento medieval e que marca efetivamente a época em que foi atribuído o foral a Penamacor. Portanto, penso que hoje Penamacor, toda esta zona histórica, está com milhares de pessoas que aqui estão a participar nesta feira e é sem dúvida um momento alto das comemorações. Este que também envolve o próprio Dia do Conselho, que se realiza amanhã, dia 1 de junho, com o foral de Dom Manuel. Portanto, estamos aqui a comemorar, no fundo, a história de Penamacor, nomeadamente os dois forais, o foral de Dom Sancho I e o foral de Dom Manuel. A minha opinião acerca de eventos deste tipo é precisamente, vai nesse sentido, de que devemos envolver o maior número possível de participantes. E quando efetivamente conseguimos juntar a escola, as associações, os professores, os alunos, o pessoal auxiliar, bem como os funcionários até da própria autarquia e as associações culturais, especialmente as culturais, resulta de facto num cenário que é este aqui de envolvimento total, onde centenas de figurinos começaram logo desde manhã por participar e por assistir à missa, que foi celebrada precisamente para comemorar esta data, e depois todo o desfile até à zona histórica e agora toda esta recriação que se está a viver na zona histórica, neste cimo de Vila de Penamacor. Caso não fosse assim, é óbvio que nos restringíamos muito mais a meia dúzia de figurantes fardados que fariam também a animação, mas que seria uma animação que vem de fora, e nós queremos efetivamente que haja uma participação muito, muito, muito direta das pessoas que vivem neste concelho. E é precisamente isso que está a acontecer. Nós temos entre 450 a 500 figurantes vestidos que participaram neste desfile e que estão por esta feira toda, para além de toda a população que se quis associar e dos visitantes. Vamos ter ainda várias iniciativas, portanto, desde as conferências, portanto, os ciclos de conferências, que são vários ao longo do ano, à abertura do Núcleo Museológico de Bemposta, à edição de várias publicações sobre a história do Conselho de Penamacor, portanto, temos a publicação das atas das conferências e muitos outros eventos, nomeadamente ao nível dos concertos. E queria destacar também aqui o concerto que depois vai ter lugar no dia 19 de setembro, que será um concerto também magnífico, que está a ser preparado há muito tempo pela Academia de Música e Dança do Fundão e que é especificamente sobre os 800 anos.